Nossa senhora, esse vídeo aqui é muito bom, né, mano? Aí, ô, seus filhos da puta, sai da rua, molecada do caralho, Stranger Things, meu ovo! Sai da rua, porra! Que hoje eu tô meio sad boy, tá ligado? Só como? Take me home, take me home, it's the only place that you rest in peace. Sai da rua, Stranger Things, do caralho! Turn off my phone, so many messages I wish I could just delete. Muito bom, mano, muito bom. Esse vídeo aqui hoje é o melhor vídeo do ano até agora, mano. O cara cantando Suicide Boys loucamente.